com vocês? Então, no vídeo de hoje eu vou mostrar várias coisas relacionadas às canetas Mildliners. Eu tenho a coleção completa das 25 cores, que é os 5 packs de cores diferentes. E a primeira coisa que eu vou mostrar para vocês é como que organiza cada cor em cada pack, que é as cores que vêm, né, organizadas certinho. Eu tenho uma forma de organizar. Então, primeiro eu vou mostrar a forma padrão, que é a que vem, e depois eu vou mostrar como que eu organizo. Gente, minha voz ainda tá rouca, então perdoem pela falha. Bom, gente, o primeiro pack que eu vou organizar é o pack laranja. Como vocês podem ver, no próprio pack mesmo tem as cores certas que deve colocar primeiro. Todos eles têm, que é essa parte aqui. Então, eu vou seguir, né, a ordem. E enquanto eu faço isso, eu vou conversando com vocês. Bom, eu deixo as minhas Mildliners junto com os meus marcadores de estabilo. E isso meio que facilita, tipo, quando eu vou fazer os títulos com elas. Aí eu vejo, tipo, a combinação de várias cores, porque elas estão próximas umas das outras. Então, eu bato o olho assim e já vejo duas cores que combinem, que eu acho que ficaria legal pra fazer título. Tipo, o último título que eu fiz até com elas, eu amei uma combinação que eu fiz, que foi essa aqui, juntamente com essa. As duas têm um tom bem clarinho, então ficou bem fofinho, quer ver? A minha abertura do YouTube é com elas mesmo. Deixa eu achar aqui. Fica bem bonitinho e não passa tanto pro lado de trás, dependendo da folha, né? Claro. Da gramatura e tudo mais. E, gente, eu amo essas canetas. Acho que talvez até mais que os marcadores de estabilo. Tipo, cada um tem sua vantagem. Mas eu até hoje não vi desvantagem nos marcadores da Mildliner. Tipo, eles são bem caros, né? E difícil de achar. Mas compensa muito, é bem bonitinho. Agora eu vou organizar esse aqui, que é o verde. E aí vocês podem ver também que aqui tem a organização das cores que deve seguir. E o legal é que eu gosto de fazer, por exemplo, as minhas canetas da Crayola, eu gosto de fazer títulos com elas. Só que quando eu vou misturar as cores, talvez fique um pouco meio carregado demais. Muito vivo as cores. Vivo. Vivo. Viva, sei lá. Então, quando eu vou fazer com os marcadores Mildliner, fica bem bonitinho, tipo, fica suave, não fica aquela coisa muito forte. E eu gosto da combinação dos marcadores. Quem bolou, né, as cores, tipo, eu amei, tipo, a combinação não é nem muito carregada, nem muito fraca. Porque, por exemplo, tem uma caneta aqui da Crayola, essa aqui. Eu amo ela. Só que ela é muito fraquinha, tipo, a cor dela no papel. E não tem isso, mesmo com as. Que é esse aqui, que é o Pack Pastel. Não tem isso, tipo, todas elas têm a cor viva. Uma só que eu não gosto, que é essa aqui, que a cor dela é bem fraquinha e eu não uso pra praticamente nada. Mas, tirando ela, todas elas têm a cor muito bonita. Bom, agora é o pack azul, que também tem aqui a ordem das cores. E no final do vídeo eu tô pensando, eu não sei se eu vou colocar nesse ou se eu vou fazer outro vídeo mostrando só meus títulos com as canetas Mildliners. Então, se esse vídeo ficar muito grande, que eu espero que não fique, eu pretendo fazer outro vídeo mostrando todos os títulos que eu já fiz com elas. Gente, eu fiz muito título já. Tipo, eu já tô na semana 19 do Descomplica. 19 não, 18. Tô na semana 18 do Descomplica. Então, eu tô fazendo muito título já. Agora eu vou mostrar o pack rosa. Como que é a organização dele, que é o pack pastel. Que é um dos meus favoritos. E, gente, eu vou fazer o pentest no final do vídeo. E quando eu vou fazer o pentest, eu vou deixar uma musiquinha no fundo pra não ficar muito enjoativo. Porque eu já tô falando aqui igual uma tagarela. E o próximo passo que eu vou fazer aqui no vídeo é mostrar como que eu organizo as minhas Mildliners. Eu organizo por cor. Então eu vou. Dá uma acelerada quando eu for mostrar. Aqui também é o pack amarelo, que tem a organização das cores. Então, quando eu for mostrar. Opa, tô bugando hoje. Quando eu for mostrar como eu organizo, eu vou deixar pra vocês aqui no modo acelerado pra não ficar muito enrolado o vídeo. Que eu quero mostrar muita coisa ainda. E eu já tô falando aqui igual uma tagarela, como diz, minha mãe pobre na chuva. Todo mundo me chama de tagarela, só que, tipo, o povo do Instagram, eles falam que eu sou bem quietinha, né? Tipo, quando eu vou gravar alguns stories e tudo mais. Mas
Mas, gente, quem me conhece, na verdade, sabe que eu sou uma tagarela. Então, agora eu vou mostrar pra vocês como que eu organizo... Eu quero ver vocês arrumando também, assim. Todo mundo fala que, tipo, gostou da ideia que eu tive, que já ia arrumar. Eu também postei lá no vídeo. Eu vou deixar aqui pra vocês a fotinha. Na verdade, foi um vídeo, né? Eu postei e mostrei pra vocês como que eu organizo. Aí, então, o rosa, o pack rosa ficou assim. O laranja ficou assim. O amarelinho. Azul. E o verde. Bom, gente, eu peguei um pack aleatório aqui, que é esse aqui, que é o azul. E vou mostrar pra vocês as duas pontas das canetas. Vou pegar uma só pro vídeo não ficar muito extenso. Que é, olha, ela tem essa ponta aqui, que é pra fazer a marcação, que também serve pra fazer títulos. Que eu uso muito, tipo, essa cor dela aqui é muito bonita. Todas as cores dos marcadores são lindas. E essa aqui, que é uma ponta mais fininha. E dá pra fazer subtítulos, dá pra fazer também títulos. Depende de qual que é a sua prática, qual que você prefere. Então, tipo assim, vem as duas pontas e todas elas. E as duas são ótimas pra fazer qualquer coisa, tipo... Dá até pra escrever, dependendo do que você quer. Tipo, se você quer fazer algo que você quer que chame atenção no resumo, no mapa mental... Dá pra fazer setas no mapa mental, que fica bem bonito, a cor dela é bem viva. Títulos, como eu já disse, marcação no próprio resumo ou no livro. Não passa, viu, gente? Não importa a gramatura do livro, só, tipo, se você não forçar muito, né, claro. E passar várias vezes, aí vai passar pra parte de trás. Mas se você passar de levinho ou de boa mesmo, não vai passar pra parte de trás. Isso que eu gosto, porque, tipo assim, tem alguns marcadores de estabilo, tipo os tom fluorescente. Opa! Deixa eu ver, esse aqui também. Bom, eu tenho só esses dois aqui da Estabilo, no tom fluorescente, e os dois passam pra parte de trás. E eu passo bem de levinho, eu não sei se a gramatura dos livros que eu uso é bem fraquinha e por isso que passa. Sei lá, se vocês tiverem aí a coleção completa de fluorescente, fala aí o que, que vocês acham, se com vocês costuma passar. E eu tenho a mania de passar de levinho mesmo, viu, gente? Eu não passo, tipo, fortão, porque tem gente que fala mal da Estabilo porque passa fortão. Aí, realmente, passa pra parte de trás. E eu não tô aqui falando mal da Estabilo, tá, gente? Só ressaltando que eu também amo. Adoro a cor dela, um pastel. É bem fofinha, né? Tem outros aqui também. Mas, eu tô só falando da Mild Liner e o porquê que eu gosto delas também. Eita! Porquê que eu gosto delas também. Mas a Estabilo não deixa de ser uma marca ótima. Inclusive, é até bem conhecida no Brasil, né? Todo mundo ama. E a Mild Liner tá ficando bem famosa também, né? Tá vindo um pouquinho atrás da Estabilo. Mas, sem dúvida, se eu tivesse que escolher, tipo... tipo assim, vamos supor, você pode comprar só Estabilo ou Mild Liner. Eu compraria a Mild Liner. Mas como é, tipo, eu gosto de ter materiais aleatórios, tipo, pra... ter uma diversidade maior... Gente, minha voz tá muito ruim. Pra ter uma diversidade maior de materiais... E eu gosto de comprar, tipo, uns aleatórios mesmo pra, né, não ficar sempre no mesmo. E fazer umas coisas diferentes também. Bom, e agora eu vou mostrar pra vocês aqui dois exemplos de gramaturas. Esse aqui do caderno de disco. Quem ainda não viu o vídeo, eu postei a diferença do caderno de disco e o caderno inteligente. Então... Tá bem completo o vídeo até, ficou bem grande.
Então, aqui. Essas duas cores aqui que eu falei que eu gosto da Mediliner, que eu amo, eu sou apaixonada com essas duas cores, gente. Ficou bem fofinho. Modéstia à parte, né? E, bom, voltando. Esse caderno aqui, ele é da gramatura 90, então eu vou tirar a folha aqui pra mostrar pra vocês. Esses dois títulos aqui foram com os marcadores Mediliners. Então, olha, não passou praticamente nada pra trás, tipo, ficou a nuance da cor. Deixa eu puxar mais do zoom aqui. E aqui, tá vendo? O azul nem passou. Passou só um pouquinho aqui em cima. Mas nada que chegue a ficar feio, o resumo, nem nada. Então, por isso que eu falo que não passa praticamente nada pra parte de trás. Agora eu vou mostrar na gramatura 120, que é o meu caderno de disco. Bom, gente, agora eu peguei aqui meu caderno de disco na matéria de matemática, que é a que eu amo fazer misturinhas dos marcadores midliners, porque eu não gosto muito de matemática. Então, é o caderno que eu mais capricho, tipo, pra dar ânimo, né, de tentar gostar. Bom, e aqui eu usei duas, que são, deixa eu lembrar, acho que foi essa e essa aqui. Nesse aqui. E nesse aqui foi, deixa eu ver, foi laranja, foi essa aqui e azul de qual? Deixa eu ver, foi essa. Achei, essa aqui. Deixa eu puxar mais pra baixo pra vocês, deixa eu dar um zoom aqui. Aí, foi. Aquilo ali, gente, que tá na pontinha ali, são post-its que até hoje eu não coloquei na minha parede. Eu sou bem enrolada, na verdade, eu tenho muita coisa pra fazer. Por isso que tá tudo assim, minha mesa tá uma bagunça, eu tenho que dar uma arrumada aqui. Eu tô pensando em fazer um vídeo sobre o meu mural de post-its. Se vocês quiserem, me manda lá no Insta, que eu vou anotar direitinho o que que eu vou mostrar no vídeo, dar dicas e tudo mais. Mas voltando aqui. Bom, aí teve esse aqui. Eu acho que teve mais. Teve esse aqui também. Tá vendo que não passou nada? Deixa eu tirar pra vocês verem. Olha. Esse é de 120, então já era se esperar que não passasse nada. Mas eu tô mostrando pra vocês verem mesmo. Esse aqui, geometria, eu usei foi esse. Esse aqui. E o amarelo foi de qual? E esse amarelo aqui. Então, como esse aqui é a gramatura 120, eu vou pegar só esses exemplos mesmo para o vídeo não ficar muito longo. Depois eu vou fazer um vídeo só com os títulos que eu fiz, com os marcadores Mediliners. Eu acho que vocês vão gostar do vídeo, porque tem muito título que eu já fiz. E eu posso até fazer um mini tutorial no final do vídeo para não ficar, né? Tipo, só mostrando os títulos. Eu acho que vocês vão gostar, que vocês amam ideias de títulos. Gente, eu dei uma olhadinha rápida aqui no meu direct e eu vi que tem gente também que pediu pra mostrar na gramatura menor. Então, eu peguei aqui meu bullet journal de 2019, eu usei esse aqui, a caderneta da Cícero. Tá um pouquinho sujo, então relevem. Então, aqui eu fiz, né, pra eu ter o controle de quanto eu tava dormindo em fevereiro. Eu peguei o exemplo que eu usei os marcadores da Mediliner. E aí passou uma boa quantidade pra parte de trás. Então, tipo assim, como essa aqui é a gramatura menorzinha, eu acho que é 60 ou 75, não tenho certeza. E eu passei também, acho que eu passei duas vezes, mais ou menos, em cada um. Não lembro, porque eu fiz há muito tempo e eu tô até meio largada com meu bullet journal, gente. A vida tá corrida, né? Então fazer o quê? Não dá, né? Bom, então passou um pouquinho. Mas nada que atrapalhe a escrever, né, gente? Eu, particularmente, não ligo pra isso, mas vocês pedem pra mostrar, então tá aí. Bom, agora eu vou fazer o pentest deles na gramatura 90. E aí eu mostro pra vocês, eu vou colocar o vídeo no modo acelerado pra não ficar muito grande, que senão o vídeo vai ficar enorme. E aí eu vou mostrar pra vocês, detalhe por detalhe, eu vou fazer das duas pontas, da ponta de cima e da ponta de baixo. Então, bora lá. Gente, mudança de planos. Eu vou usar esse caderno aqui que eu recebi da Everton Print. Eu vou deixar o arroba dele aqui. Aqui as características do caderno. Ele tem 75 gramas. Então, as folhas dele é um pouquinho menor que a 90, né? A gramatura. E, gente, eu já gravei o vídeo, sim, dos recebidos que eu ganhei lá da papelaria deles.
Só que falta editar, porque o vídeo ficou bem grande, então eu não posso postar. Tem que dar uma editada, uma cortadinha nele, porque eu falo demais, já falei pra vocês. Então, eu devo postar ele essa semana ainda, que eu já tô quase terminando de editar. E aí eu vou postar esse amanhã, hoje é segunda-feira, vou postar amanhã, terça. E aí eu devo postar o dele, sei lá, na sexta, por aí. Uma palhazinha do vídeo pra vocês. Vem com essa cartela de adesivo aqui, gente. Eu amei essa cartela. Eu amo adesivo. Não sai da infância ainda, não. Vem com essa folhinha dos dados pessoais. Já fiz uns testes aqui pra postar lá no Insta. Então, bora lá. Gente, eu vou fazer por ordem. Vou fazer primeiro o pack rosa, que eu organizo assim. Depois vou fazer laranja, amarelo, azul e o verde. Então, bora lá. Gente, então o pack rosa ficou assim, que é as cores das duas pontas, é a mesma cor, e aí vocês podem ver a diferença da primeira ponta e a segunda. Então, agora eu vou gravar para vocês o pack laranja. Gente, então essas são as cores que eu guardo no pack laranja. E agora eu vou mostrar pra vocês o pack amarelo. Bom, gente, então essas são as cores que eu coloco no pack amarelo, já ia falar laranja. Agora, eu não lembro se eu tinha falado que seria o azul ou o verde, mas na dúvida, vai o azul. Gente, então essas são as cores que eu coloco no pack azul. É bem bonita, né? Eu amo as cores que tem. E agora o pack verde. Gente, então essas são as cores que eu coloco no pack verde. E como vocês podem ver, que todas as cores que eu fiz, o pack rosa, laranja, amarelo, azul e verde. Bom, eu particularmente amo todas as cores, eu não tenho favoritas, mas com certeza eu tenho umas que eu uso mais que as outras. Se isso é chamar de favorita, talvez eu tenha alguma sim, então. Bom, eu gosto muito dessa aqui, da rosinha. Essa aqui. Essa, que eu acho linda. Essa aqui também é vermelha. Essa, que é a primeira. Essa aqui. Não, do azul, todas essas quatro aqui. E da verde, essa. Essa aqui também. Bom, então, as que eu mais uso são essas que eu acabei de mostrar. Eita, que eu acabei de mostrar pra vocês. Agora eu vou falar pra vocês o preço de cada um deles, onde que eu comprei, e também vou deixar alguns sites na descrição para vocês darem uma olhadinha das lojas que revendem, né, os packs da Mildliner. Bom, e outra coisa que vocês pedem muito pra eu falar é o preço, por quanto que eu comprei cada uma. Bom,
Esses três aqui foi da Importados Papelaria e cada um foi 55. Cada um. Eu vou deixar a roupa deles aqui e também vou deixar o link do perfil deles lá no Instagram pra vocês comprarem lá. E esses dois, eu comprei os dois pelo Mercado Livre, agora que eu lembrei. E eu paguei nesse aqui, se eu não me engano, foi 65 e nesse aqui também. Os dois costumam ser mais caros, viu, gente? Porque eles são mais difíceis de achar do que esses três. Esses três aqui é o, tipo, o que mais vende, né? Que o povo mais gosta. Então, mas eu gosto desses dois, eu não entendo por que, tipo, esses aqui são mais difíceis de achar. A cor deles são tão bonitinhas. Mas, né? Então, esses aqui costumam ser mais caros. E eu vou deixar aqui nos destaques do vídeo, na descrição, alguns sites pra vocês comprarem. Eu vou dar uma pesquisada lá no Insta de algumas papelarias que eu tenho em parceria. E vou deixar, vou dar uma olhada no site deles e perguntar se eles vendem. E aí eu vou deixar aqui na descrição pra vocês. Aí o que tiver mais baratinho, vocês vão lá e compram. E se eu tiver cupom em alguma papelaria, eu vou deixar aqui também. Que venda, né? Os packs da Mildliner. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo e até o próximo vídeo.